hoje com mais uma Brother da linha das pequenas multifuncionais. Essa aqui é a DCP-7040. Segue a mesma linha de outros vídeos que eu já falei, da 7360, a 7860, máquinas pequenas, tá? A desmontagem do fusor, um pouquinho trabalhosa aqui. Você tem que seguir essa linha de tampas aqui, de encaixes, para chegar no fusor. E não puxa o fusor antes de tirar aqui da tampa direita aqui, no caso aqui é a esquerda, mas a máquina está virada com a frente para lá, tá? A tampa direita aqui é onde tem o conector da lâmpada do fusor. Então lembra de tirar esse aqui antes de puxar o fusor, para não estragar o conjunto aqui. Olha só uma coisa agora aqui, ó. Tô com o fusor fora. Aqui são as quatro garrinhas aqui, os fingers, tá? Eu vou girando o fusor aqui, ó. Ó, virei o fusor aqui. Agora você pode ver aqui, ó. Isso aqui é sinal de desgaste aqui, porque o fusor é um rolo de alumínio com a película de teflon. Aqui onde tem o termistor, ele tá começando a fazer bolha de desgaste. E mais algumas marcas aqui, ó. Aqui, aqui e do outro lado aqui, que é justamente dos quatro fingers. O mais forte aqui é do termistor, de crosta de toner que vai acumulando aqui. E ele começa a fazer desgaste aqui do rolo. Então assim, ó, você viu ali que o rolo está começando a apresentar sinal de desgaste, está começando a fazer bolha em cima do teflon ali, daí essas bolhas vão aumentando até a hora que ela descasca. Começa a soltar e você começa a ter problema. Nessa máquina aqui, ainda não está acontecendo. Ó, tô com a folha limpinha aqui, não está fazendo os riscos e não está soltando o toner, tá? Então, essa daqui é uma máquina nossa, tá? Eu posso optar em não trocar, para que tenha esticar a vida útil da peça, para economizar, ou, que seria mais recomendado, fazer uma preventiva. Tá? Porque eu trocando a peça, o rolo fusor não é uma peça cara, eu trocando essa peça agora, evito de ter um chamado mais para frente. Então, muitas vezes você evita de trocar alguma peça para não gastar, e às vezes o custo nem é tão grande assim, como é o caso do rolo fusor, dessas pequenininhas aqui da Brother, tá? E daí você evita gastar isso agora e gasta mais para frente tendo um chamado técnico, tendo reclamação de cliente, tendo que se deslocar até o cliente, gastar gasolina, ter o tempo, tudo isso. Então sempre avalie a questão, quando você está fazendo uma revisão, da manutenção preventiva de peças que tem um custo baixo e vai te evitar um chamado mais para frente. Sempre lembra disso. Você está vendo esses pelinhos aqui? Ó? Parece uma escovinha aqui. Ó. Vai de ponta a ponta. Ali, ó. Chega mais perto aqui. Tem um monte de pelinho aqui, ó. Tá vendo? Aqui, quando a gente encaixar a unidade de margem, bem colado nele que vai ficar o rolo de transferência. E depois vem esses pelinhos aqui. Sabe pra quê? Tem muita gente que não sabe pra que serve aqueles pelinhos ali, tá? Aquilo ali é pra eliminação de eletricidade estática, tá? Nossos alunos já viram dentro do nosso curso lá. Tem um módulo, uma aula completa, que só sobre ESD, tá? Isso é uma coisa muito importante em todos os tipos de impressora. Tinta, térmica, fiscal, mas nas laser isso é mais pronunciado, isso, o impacto é bem maior. A questão de eletricidade estática e problema que causa isso. Tá? Então aqueles pelinhos ali ele tem que estar sempre limpo, tá? Sempre alinhado, limpo. Você vê aqui ele está colado com a transferência, para quê? Para evitar que o papel suba no cilindro por eletricidade estática. Tá? Então ambientes que são muito secos dá problema, ambiente que é muito úmido dá problema. Tá, então essa parte da máquina não é por acaso, aqueles pelinhos ali não são por acaso, não é de enfeite aquilo. Então sempre mantenha aquilo limpo, sempre alinhadinho, vê se ele está em bom estado, se não tem crosta de toner, se não tem graxa, se não tem nenhum resíduo ali, porque aquilo ali tem uma função muito importante nas laser, porque a laser trabalha com sistema formação de imagem por eletrostática, tá? Formação de imagem pelo princípio de eletrostática, esse é o processo xerográfico. Então qualquer resíduo que tiver na máquina, e o papel gera esse tipo de resíduo, ele gera eletricidade estática, então a máquina precisa ter esses processos para eliminar a estática dentro da máquina. Tá? Então aquilo ali é mais um componente para você checar na revisão. Lembra sempre de verificar se aquilo ali está sempre limpo e alinhadinho. Mais uma dica aí das lasers para você. Outra questão muito importante sobre manutenção Brother, tá? Elas usam dois termistores. Tá? Ó, aqui, ó, um termistor central e um termistor lateral, tá? Todas as impressoras multifuncionais da Brother usam esse sistema aqui, tá? Então quando você precisar fazer manutenção, tem um erro comum que acontece aqui, que dá erro de fusor,
às vezes dá erro 78, é impossível imprimir C, ela tem vários códigos diferentes que se referem aos termistores. Aí você vai no manual técnico, às vezes ele manda trocar o termistor central, às vezes ele manda trocar o lateral. Por experiência, já fiz testes, tá? É, poucas vezes resolve trocando, por mais que esteja no manual, não costumo contrariar o manual, mas já fiz testes e muitas vezes não resolve trocar só um. Então, se você quer se garantir, não ter problema, não ter reclamação do teu cliente, apesar que o custo vai dobrar, né? Em vez de trocar um, vai ter que trocar dois, mas você garante que vai resolver. Teve problema no fusor em relação a superaquecimento ou baixa temperatura, troque os dois. Você já se garante e não vai ter problema mais isso aí. Então, é uma dica importante em relação a Brother. Tá? Às vezes, não adianta trocar um só. Quer se garantir? Já troca os dois.